fazer balança o focinho do Rogerinho, que vai fazer balança. E ela pode sentar, e ela pode. Segunda noite da festa da farinha, sua expectativa pra esse show de hoje? Ser feliz, curtir muito, e é isso, cara, ser feliz é isso que é, curtir a vida. Como é que está funcionando os atendimentos do pronto-socorro aqui na festa? Não está tendo nenhuma intercorrência, porém, se tiver alguma intercorrência, a gente está pronto aqui para atender. Com todo o aparato aqui da Secretaria de Saúde, ambulância, enfermeiro e todo o pessoal aqui de prontidão. Eu vou partir pra revoada de copão na mão. Eu vim aqui na barraquinha tomar uma bebida. O drink está saindo bastante tipo. Caipirinha de morango e caipirinha de limão. Qual é a que você me indica? Pra você tomar na Êxtase Drink da caipirinha de morango. Abacaxi e cajá é uma delícia. Daquele jeito, gente. Qual é a música que não pode faltar no show de Larissa Gomes? É aquela assim. Então me diz o que é amor pra você. Até agora eu não consigo entender. Quem é ela, Buera Lima? Vida e roubou você de mim. Não tenho a pena de alguém assim. Eu tenho é pena. Chama meu sexo. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Muito obrigada pelo convite. A festa tá linda demais. Me sinto muito honrada de chegar aqui e receber todo esse carinho. Vocês são muito especiais, viu? Também tem chocolate? Temos sim, Bararema também tem chocolate e tem farinha. Daqui o lançamento do nosso primeiro chocolate aqui de Bararema, produzido pela Associação Fortuna. O Erarema é a terra da farinha e também do cacau, gente. Como é que tá a festa? Estão gostando? A expectativa? Arrasou! Do jeito que o pessoal de Bararema e o povo de Bararema merece. Parabéns! Um dos cantores mais esperados da noite. E eu não sei se você sabe, mas aqui é considerado a terra da melhor farinha. E como é que tá a expectativa para o show de hoje? Tô feliz demais. Tá fazendo parte desse grande evento, que estrutura. Parabenizar toda a equipe aí que tá fazendo o evento. Levar um show maravilhoso pra galera. O mais importante, repertório novo. Poderia dar uma palhinha do que você vai trazer hoje pra gente? Aquela música que não pode faltar no show de Thiago Aquino. Eu sou o erro que dá certo. Ou mando um oi aí pra eu ver. Várias canções que vai marcar a vida de muita gente aí. Quer sentir ódio, mas só sente amor. Não passa tempo que nunca passou. Beijo, meu amor. Nada que você quer pro perto. Quer sentir ódio, mas só sente amor. Cadê o gritão das mulheres mais bonitas do Brasil? Tiago, que honra. Gel, estamos muito felizes, né? São 64 anos de história e a gente está desde 2017 dando a nossa contribuição. Hoje, a gente tem a honra e a alegria de receber você aqui em nossa cidade. Mas durante o mês de setembro, a gente está com 12 entregas para a nossa cidade. Então é festa, mas é serviço público. E eu encerro agradecendo a Deus a oportunidade de estar prefeito dessa cidade e agradecendo de joelhos ao meu povo que confiou em nosso trabalho e que me deu alegria de trazer para Bararema muita coisa que não tinha aqui. E um show desse, porque nós somos uma cidade pequena. Pequena geograficamente, mas imensa em dignidade, em sonho. E hoje, Thiago, você representa simbolicamente o que
que a nossa cidade merece. Joga lá em cima, joga lá em cima, eu disse parabéns. Dessa data querida, muitas felicidades por muitos anos. Por muitos anos de vida. Para com você.